Oi, gente, vamos para mais uma visita e a de hoje é lá na casa da Tatiele, que é o tipo de mulher que faz mil e uma coisas. É mãe, é esposa, artesã, designer de moda, modelo e muito mais. A Tatiele usa suas habilidades em costura e artesanato para trazer aconchego ao lar de forma econômica. Espero que você curte, aproveite ideias então. Bora pro vídeo? Nós estamos então no lar da Tatiele. Já começamos a conversar aqui. Ela contou um pouco, porque eu disse a ela que iríamos iniciar a introdução do vídeo, que eu não saberia como falar dela. Ela borda, ela é artesã, ela é modelo, gente, e decora o lar, tá? Transforma o lar dela com as próprias mãos, é criativa, é mais ou menos isso, né, Tatiele? Sim, eu amo essa coisa de decoração afetiva e eu vou tentando fazer várias coisinhas, mexer com vários materiais também, escultura, a gente vai fazendo. Então, gente, primeiro eu tive uma surpresa tão legal porque ela colocou, vocês estão vendo o bule ali? Eu acabei de adquirir um bule de garimpo igualzinho, gente. Eu estou literalmente apaixonada com o meu, né? No caso dela é muito melhor, porque foi da avó dela. Ai, que legal! Eu amo Foi. isso. É muito lindo. Então, realmente, ela Foi. traz a decoração afetiva para o lar. Vocês vão ver que tem muita coisa aí que vocês podem, assim, ter ideia, se inspirar e fazer. Sim, verdade. Eu não tenho medo, eu vou fazendo, vou tentando. E eu gosto dessa decoração mais simples, sabe? De reaproveitamento. Até porque eu tenho três filhos, então eu já reaproveito que é para eles ficarem bem à vontade, assim, Isso. sabe? Você quer Porque viver o criança. lar, você não quer aquele lar intocável, né? Você quer que as crianças estejam aí, aproveitam mesmo, sem neura ah, isso aqui foi muito caro, não pode tocar, né? Isso, já deixa eles à vontade. Eu sei que capa de almofada eles vão manchar, a mesa já está toda manchada de canetinha. Então a gente vai reaproveitando e vai pegando. Que ela vai mostrar o ateliê também, que tem muita gente que gosta de ver ateliê. E aí, as pessoas adoram ver ateliê, então ela vai mostrar, tá? Tá bom. Que outra coisa, modelo, você é modelo. Olha isso aqui, gente, que mulher linda! Sim. Como que apareceu isso, assim, essa oportunidade de ser modelo? Ah, sim. Foi quando eu tinha 19 anos, né? Eu recebi o convite e desde então eu achei que não iria rolar, porque a gente sempre acha que essas coisas meio, né, enroladas. Com o pé atrás, né? Mas aí quando eu fui ver certinho, comecei a pegar o meu primeiro trabalho, meu segundo, e desde então eu não parei mais. E estou até agora. Agora estou enfrentando uma nova fase e eu estou com um corpo bem diferente. Eu tenho três filhos, então o corpo mudou bastante. Então eu estou vivendo esse novo ambiente de modelo, com esse novo corpo que eu tô agora. E tá sendo bem legal, Bem assim. legal, eu vi algumas fotos, bem legal, com certeza. É a realidade de muitas mulheres, né? É muito interessante Sim. esse tipo de trabalho de mostrar isso mesmo. Então, gente, a Tatiele virou a câmera para mostrar pra gente, ó. Você é de onde mesmo, Tatiele? Eu sou de Osasco, São Paulo. Ah, São Paulo. E Que legal. Mostra assim foi. de longe a área externa dela, gente, o muro é pintado. Eu achei isso legal demais. Ah, não vai dar pra ver. Deu, olha lá. A gente vai lá também. Ali a cozinha. Ó. Podemos, então. Ali é o quarto, né? Quatro. Isso. Então, Ó, aqui. aí A aqui logo de lavanderia. entrada é onde eu não tenho uma lavanderia, então eu tive que improvisar minha máquina aqui, né? Aqui
Eu coloco as minhas coisinhas de bordado, minhas linhas, barbante. Mas esse móvel aí você fez ou já comprou assim? Não, esse móvel eu comprei ele já usado. Ah. Comprei usado e eu já usei ele no quarto, já usei na sala, quase usei na cozinha, usei dentro do ateliê de costura. Que tem em cima dele ali? Que não deu para ver. Aqui Plantinhas, eu é claro. coloco planta. Aqui alguns enfeites, decoração. Esse baixo eu ganhei da minha mãe quando eu fiz 15 anos, ela me deu. Um radinho rosa, né? Tinha que ter. Minha cor favorita é rosa, então você vai ver muita coisa rosa. Esse fundo aí é do móvel que você colocou esse papo, não sei se é papel ou é a parede. É um papel de parede que eu coloquei. Essa máquina aqui era da minha mãe. A minha avó deu para ela. Aí ela me deu uma máquina de costura de brinquedo. Que gracinha! Parece até que costura mesmo. Que fofura! Aí aqui são as minhas linhas. Tem um bordado aqui. Fiz, mas ele tá fora do bastidor. Olha o que que ela borda, gente. Que Eu show! vou mostrar Arrumadinho, mais. Tatiele. Esses quadros aí, tem bordado, né? Não, Não? não tem bordado, mas também fui eu que fiz. Esse aqui eu comprei no Embu. Ele é bem bonitinho, ó. Tem uns bonequinhos. É mesmo, tem bonequinho ali. Esse aqui é um espanador, mas eu achei ele tão bonito. Eu comprei numa casa do norte. Eu falei, ah, eu vou usar para decorar. Que esses desenhos foi eu que fiz. Eu fiz na aquarela e customizei também com um pouquinho de lantejoula. E essa ao lado aí é você? Isso aqui é uma foto do para cá do meu primeiro book. Eu fiz. Nossa! Tinha 19 anos aqui. Oh, aqui era da minha mãe. Ela ia se desfazer. Eu achei tão bonitinho. Aí na época eu não era casada, eu guardei nas minhas coisas. Aí eu coloquei aqui. É um descanso de panela, será? Que era um descanso de panela, mas ele tinha uma porcelana colada na frente e Ah. eu tirei. Era tipo uma plaquinha de porcelana com um desenho, e aí eu tirei e achei mais bonito assim, cru. E aqui tem as linhas de boia, o macramê. Eu às vezes me aventuro em fazer macramê também, mas Nossa, mas esse tá não ótimo. foi eu que fiz. Ah. Esse não foi eu que fiz, mas às vezes eu dou Nossa, a uma jiboia tá tentada. maravilhosa. Tá grande. É enorme, né? Ah. Aí aqui no cantinho, eu também tenho mania de pegar troncos. Eu vejo uma Oh. árvore que podou assim, aí eu já falo com meu marido e a gente vai buscar Ai, os Spati. troncos lá. Aí, mas o tronco desse também, né? Não tem como, gente. Ótimo. Ó, suporte Veja, de planta. planta. Aqui é a caminha da Márcia, minha cachorrinha. Na sala Olha, ali. Porque tem um móvel diferente ali, bem bonitão. aqui é um macramê que eu me aventurei a fazer. Ah, virou um painel, tá, gente? E essa parede aí, Tatiele? Você e seu marido que fizeram? Isso. Quando a gente casou, eu falei para ele que eu queria uma parede de tijolinho à vista, assim, bem rústico. Aí, na época, ele não sabia fazer, né? Ele falou, ah, posso tentar, né? E aí ela saiu assim. Eu achei tão bonita. Eu falei, ah, eu quero assim mesmo. Ficou bom, Né? né? Não, não vou pintar, não vou fazer nada. Vou deixar ela bem
acústica mesmo. É bom que é fácil de pendurar as coisas. Coloca o preguinho ali, ó. Não precisa nem usar o martelo. Sim, nossa, aniversário das crianças, eu improviso bastante, viu? Esse móvel aí é de família ou não? Não, esse móvel também eu peguei ele já usado. A pessoa ia se desfazer, aí eu falei, ah, eu quero. Eu fiquei com ele, que eu achei ele muito lindo e ele é uma madeira, né, boa. Boa. E, Tiele, você fez alguma intervenção ou ele já era assim clarinho? Não, ele já peguei ele assim, claro. Eu Ah. acredito que a pessoa que era dona dele mexeu um pouco na cor. E essa capa de sofá, você estava falando o quê, Tatiele? Eu mesma fiz, comprei o tecido, né? Eu medi mais ou menos e eu, na verdade, não é uma capa, né? Eu só joguei um tecido por cima. E a capa da almofada, o que que é isso aí? Quero entender ela. Ah, eu também fiz. É uma renda. Ah, passou uma renda. Deu um efeito Isso. legal, gente. Ó. Aqui atrás é laranja. Ah, pensei que era alguma coisa de crochê, mas não, É Você uma compra isso, né, renda. em loja de aviamento Isso, eu e compro em aplica. lojinha de aviamento e eu vou fazendo. Vou vendo o que combina e vou costurando. Show, show, show. Ó, essa também eu que fiz. Que legal, um tanto de Aí roupa. coloquei uns pomponzinhos pra. Essa também, xadrezinha, eu que fiz. Xadrez. Essa capa também eu que fiz do sofá. Ah, você tem uma mesinha, a gente começou aí. Olha lá, gente. Você pôs uma xícara pra mim. Isso. Vou tomar café. Agora eu Pra quero café. você, pra tomar um café. Com o meu bully, eu Ai, tenho um bully aqui também. Ai, gente, ele é muito fofo. Mostra ele de pertinho pra gente, pro pessoal ver. olha, Ah, ele é uma é gracinha. exatamente esse, gente, chocada. Tantinha, minha avó que me deu, Ah, isso minha, é a bem minha vó. outra avó. A minha outra avó, por parte de pai, me deu. Eu amo essa planta, acho ela tão linda. Aí aqui tenho esse espelho. Ele era sem essas bolinhas. Tá. Era um espelho simples, só ele era redondo, só e tinha uma corrente ali no onde está o cordão. Aí eu coloquei um tipo de um papelão por debaixo e fui passando uma linha e segurando as bolinhas. Eu acho que eu até fiz um vídeo também Tá ensinando lá, assim. né? O Instagram dela tá no decorrer do vídeo, hein, gente? Pra vocês irem conhecer, tá? Ô, Tatiele, e essa mesa aí? Vamos lá, essa mesa aí também tem carinha de antiga, hein? Pelo menos as cadeiras. Ah, as cadeiras, né? A mesa não. Sim, a mesa, ela é atual. Mas as cadeiras eram da minha mãe também. Ah, Que a que minha mãe ia se beleza. desfazer. E aí eu peguei para mim, porque as minhas novas quebraram todas, não aguentaram as minhas crianças. Gente, antigamente as coisas duravam muito mais, né? Aguentava a pressão. Sim, essa cadeira é de quando ela casou. Minha mãe Não. casou a cadeira e esse móvel também, Ah, eu quero esse que você fala armarinho desse branco. móvel. Você transformou ele, ficou muito legal. É uma coisa fácil de fazer, gente. Sim, ele era madeira, todo em madeira, a cor Tá. madeira. Aí eu lixei ele, pintei ele no início de azul turquesa. Aí usei bastante, depois eu enjoei e passei um branco. Off-white, né? Um Fica um branco tom mais, meio. fica um creminho, né? Isso. Mas Aí. a prateleira de cima você manteve a madeira, né? Ou não? Isso, a prateleira e a gaveta. Ela virou E sua eu gosto de. cristaleira.
Isso, porque eu gosto de ter só o que eu vou usar, sabe? Eu gosto de ter pouca louça, coisas que fica fácil para mim pegar, para mim achar, porque às vezes a gente, quanto mais armário, mais coisas, isso eu sei, né? Ah, é uma tentação, com Sim. certeza. Aí eu gosto assim porque eu só tenho o que eu realmente vou usar. Eu quero que você fale da Aí é. cortininha. Nossa, e aquele cisne maravilhoso. Ah, esse cisne meu marido achou, alguém jogou fora e ele trouxe para casa. Eu falei, nossa, que lindo, que vintage. Nossa, muito lindo ele. Né? Ele é lindo. As cortinas sou eu mesma que faço. Eu mesma que costuro a cortininha. Era ali antes da cortina. O armário tinha era uma Ah, porta? sim. Isso era uma porta. Aí, como ficou, né, caiu, aí eu falei, ah, eu vou colocar uma cortina que vai ficar bonitinha também. Em cima também tinha a porta aqui, onde estão os copos aqui, e a taça em cima também era a porta. Aí eu tirei a porta e ficou aberto assim. Gente, eu adorei esse verde. Muito legal. E esse ao lado ali? Esse também é um móvel usado já. A pessoa ia se desfazer, perguntou se eu queria, aí eu falei, ah, eu quero. Mas ele é bem fininho, ó. É, ele é Pode bem ficar que não fininho. Mas a madeira ali ao redor dele combinou com a madeira do outro ali, né? Ficou bom. Isso. Eu Muito peguei bom. dois dele, esse comprido e um outro que tem lá no meu quarto. E essa cestaria enorme? Ah, a plantinha ali em cima. Isso, eu coloquei aqui em cima. Ela ficava do lado da TV, mas eu percebi que ela não estava gostando e ela gosta dessa luminosidade, sabe, que está entrando? Nossa, ficou perfeito aí. Muito bom. Isso, aí ela começou a desenvolver, crescer. Eu falei, acho que ela gostou daqui. E aí deixei ela aqui. E essa geladeira antiga, Tatiele? Ela, eu comprei quando. Não, comprei não, ganhei. Ganhei de casamento quando eu casei. Mas foi eu que escolhi. Hoje ela já não está tão prática, né? Porque somos em seis, mas na época me servia bem, porque ela é bem pequena, mas eu achei ela muito bonita, porque ela é bem vintage, né? Bem retrô. Então ela não é antiga, ela é retrô, né? Não, é. Tem aqui meu Samsung? carro. Isso, é da Samsung. É doido. Tem aqui meu cardápio, porque as crianças já detonou tudo. Você escreve o Eu cardápio aí? coloco pra. Que Eu legal. tentei escrever, mas eles não deixam. Pegam e faz desenho e Passavão. rabisca tudo. Aí eu desisti. Em cima aí. Então. Aqui eu coloco umas plantinhas na água. Ah, Porque tá. essa tá em água, essa também, a jiboia e essa outra A aqui também tá. espadinha. E essa boleira aí, mulher? Ah, ela eu ganhei também. Eu uso às vezes em aniversário, coloco bolo das crianças. Queria saber se essa boleira tem história, se você comprou ou ganhou. Eu ganhei da minha sogra, era dela. Aí ela usou bastante. Agora o outro lado da cozinha. Aqui fica a pia, que eu quis colocar também A mesma uma cortininha. cortina. Aqui, esse cantinho ele não tinha, né? Aí eu tinha essa madeira aqui sobrando. E aí eu dei a ideia para o meu marido colocar ela para a gente fazer uma bancadinha aqui lateral, só para colocar umas coisinhas, né? Café, açúcar, sal. Aí ele fixou aqui para mim, eu coloquei uma cortininha. Isso ali fica o gás, ou, Tatiele? E isso, embaixo fica o gás. Ficou ótimo, gente. Ah lá, o toco, ó, gente. Ela cata os tocos Sim, aí. mas
Outro tronco aqui. É Esse. que esse, eu tô vendo que o tecido dos ovos O e geométrico. você então fez a capa ali, você costurou mesmo, e esse aí já é o quê? Um pano de copa? Ah, não, é um avental. Isso, é um avental. E no decorrer do tempo eu também fiz uma marcazinha de coisas de cozinha com as minhas irmãs e a gente. Aí eu faço também avental. O avental, a luva da cozinha. Ah, não, Jogo mas peraí. Vocês americano. têm essa lojinha? Sim, a Ela gente está existe? começando. Eu vou colocar Estamos na descrição, começando. ué. Vou colocar pro pessoal conhecer. Que legal! Sim, é a Gracejo, chama Gracejo. É moda casa. Aí estamos fazendo umas coisinhas voltadas para casa, o cachepô. Depois eu vou mostrar um cachepô também que eu fiz de inseto, de besouro, que tá lá no meu quarto. Que show! E essa parede aí? Você que escolheu esse ladrilho? Sim, eu que escolhi. Aí meu marido que coloca. Tem pessoas que acham que é adesivo, mas ele é a pedra mesmo. É, dá uma sensação de adesivo mesmo, realmente. Mas ele é legal que se eu quiser colocar um adesivo por cima, também fica É. tranquilo, Nossa, né? dá pra gente brincar demais. É igual você falou do armário, que era turquesa. Se você cansou, gente, Sim. transforma, né? Por que não? Então, peraí, Tatiele, afasta um pouquinho só o pessoal entender como uma porta, né? Olha, gente, ali é a parte externa que ela tem, que tá a maioria das plantas, né? Por conta da claridade, claro. Mas é uma porta de correr, né, Tatiele? Isso. Eu quis essa porta porque, como aqui não tem janela nessa parte aqui da sala e cozinha, né? Aí eu escolhi aqui para entrar mais luz também. E aí, deixa ela mostrar a maioria das plantas aí para vocês, para ter noção de quantidade de plantas aí. Mas eu já vou perguntar a ela sobre o muro. O muro aí foi uma das primeiras coisas que vocês fizeram, porque a pintura dele. Não, eu fiz ele bem depois. Era tudo branco aqui. Tudo branco. Aí eu tive a ideia de umas tintas que sobraram de uma reforma. E aí eu pintei fiz esse mural aqui. Então, gente, agora vamos conhecer o quarto da Tatiele. Oh, Esse ela. guarda-roupa, eu envelopei ele. Ele era todo na madeira. Aí eu passei esse. É um contact, né? Não, mas que lindo que ele é. Como é que é? Você comprou na Truquei. internet? Não, eu compro nessas lojinhas de utensílio para casa. Tem Nossa! várias estampas legais. Ele é maravilhoso! Aí troquei só os puxadores também. Ele ficou assim. Que legal! Tem como você ficar do outro lado lá pra gente ver o guarda-roupa como um todo? Vamos Tem. tentar. Agora deu para entender mais. Depois de cima, aê, até embaixo. Isso, só na porta, nas portas, né? Ele é diferente, tem um nicho ali, né? Isso, que ele era encaixado com a cama ao meio, aí eu separei, tirei a cama e deixei só as partes do guarda-roupa. Gente, eu amei esse papel. Olha, É, ele é bem gente. bonito, né? Sou suspeita, eu amo floral. Olha que lindo. Ó, aí tem esse quadrinho que eu bordei. Que interessante, esse tecido é tricoline, no que fala, não é isso? Isso, tecido de bolinha e eu bordei no preto. Deu um destaque, ficou ótimo.
Gente, eu quero ver o outro lado do seu quarto, sem você mostrar detalhes. Deixa eu ver, a cama tá onde? Tá aqui. Ah, agora entendi. Eu achei que a cama tava onde tá esse cacto aí, esse. Achei que era assim, Aqui. é. Ai, gente, olha ali um galho macramê e plantas, olha isso. Isso, eu peguei esses galhos na rua, né? Numa árvore que estava cortando aqui perto de casa. E os vidros também é vidro de bebida, de azeite, sabe? E Separo. aproveita. Isso. O macramê eu que fiz também. Esse é mais simples que no nozinho, né? Aí é mais tranquilo. Gente, e aqui, Ali deu essa um que. bola aí é luminária? Isso é uma luminária. Esse cantinho aí é uma máquina de costura ou eu vi demais? Isso é uma máquina de costura, que ela é bem antiga. Aí esse cachepô foi o que eu fiz também. Ah, que você falou da lojinha, né, da Thierry? Isso. Tá usando como uma penteadeira. Sim, eu tenho que reformar ela também. Tá esse espelho, que ele era do banheiro e acabou quebrando o. Ah, eu não sei dizer. Onde fica a pia? Sabe que vem junto com o espelho, tudo junto? Mas Esses. aí você arrumou um jeito de aproveitar. Mas esse Isso, aí eu. trabalho aí, você que fez, explica pra gente. Sim, fui eu que fiz. Eu gosto muito do Pinterest, né? Porque ensina bastante Nossa, coisa lá é o legal. canal, né? A gente inspira demais. Sim, aí eu entrei e vi essa amarração. E ela é bem simples, ó, não tem muita coisa. Aqui que parece mais complicado, mas eu dei uma enrolada depois. Eu só costurei o barbante mesmo. Por detrás Gente, desses assim. é isso que é inspirar, né? Você faz do jeito que você consegue, não fica idêntico. Sim, eu não sou expert no macramê, mas a gente Mas que tenta, né? legal essa ideia! Mostra de longe a composição toda do espelho com a máquina. Vamos só entender, gente. Realmente virou uma penteadeira porque ela colocou ali em cima o espelho. Viu? Que legal, né? E aquele saquinho ali, Tatiele? É um saquinho? Ah, essa daqui é a bolsa que eu falei que eu tô Ah, bordando na bordou com juta. juta. Na E juta. essa daqui é a minha. Eu coloquei uma pedraria e bordei um besouro na juta. Oh, que ela cria mesmo, gente. Que legal. Aí tem aqui a cabeceira da cama, que eu também encapei um MDF, comprei Tá. esse tecido e encapei um MDF para fazer uma cabeceira. A roupa de cama também eu que fiz. Gostei da sua cortina, Tatiele. Eu fiz também com o tecido que eu tinha. Esse aqui, pode ver até que eles estão diferentes. Esse lado tem um lado mais claro e um mais beijinho. É porque o forro são cores diferentes que eu fui aproveitando tecidos que eu tinha aqui em casa. Mas aquilo ali em cima é tipo o quê? É um galho que eu peguei junto com o outro, aí eu fiz Gente, que diferente! Eu peguei um O jeito. pedacinho de corinho. E meu marido fez o furo e eu encaixei o parafuso, ó, para segurar o galho. Gente. E aí, pronto, ela fez o. Eu já até esqueci o nome que eu uso. Nossa, gente! Que legal! Agora vamos ver o quarto das crianças. Sim. Entrando aqui no quarto das crianças,
Temos já essa cortina aqui, que eu customizei com a fita e o pompom. E esse arco em azul turquesa que eu fiz no rodapé do quarto todo. Aqui temos o cantinho da Sofia, que eu quis deixar os livros bem perto, caso ela queira ler antes de dormir, né? Os quadrinhos que eu customizei, aproveitei só a moldura e fiz uns bichinhos em feltro. Esse também eu fiz com feltro. Aqui dorme o Benjamin e o Valentim. Algumas dessas almofadas eu também customizei, né? Aqui temos o cantinho de leitura dos meninos, que eu quis deixar algumas fantasias aparentes, que eles brincam bastante. Esse armário eu envelopei ele todinho, só deixei, troquei também os puxadores. Por fim, aqui é o espaço em que a Sofia desenha, ela faz as coisinhas dela. Ah, o ateliê fica entre os quartos. Entendi. Isso. O que que Ele você... era um banheiro. Ah, isso que eu ia te Ele perguntar. Parece um banheiro. é bem pequenininho, só cabe eu, porque ele era um banheiro. Aí eu consegui modificar algumas coisas, ó. Encaixei as duas máquinas Tá. aqui. E aqui onde eu guardo as coisas, que eu improvisei os caixotes. Gente, eu já gostei. A bolsa ficou legal demais. É um cogumelo? Sim, Que olha, essas gracinha! são as bolsinhas que eu tô fazendo. Uma Ah, flor. uma flor. Aí Olha. tem uma outra aqui que é um bisão. Tesouro. Ah, tudo com juta, né? Com tecido de juta. Isso. Aí tem esses aqui que eu já fazia também, que é o. Que é o bordado no bastidor. Isso. Ah, Ai, tem muita coisa. tem o tecido Isso ali aqui. também, né? Não, não é tecido não, isso é Sim, papel de esse parede. daí é um papel. É um papel que eu quis aproveitar e colei ele ali. Não ficou nem muito bem colado, mas só para dar Um uma cara fundo. diferente, porque aqui tem É. bastante coisa. Isso. Ó, só Aos... cabe eu aqui mesmo. O caixote ali, você colocou uma cortininha também, né, Tatiele? Isso. Olha, gente, é uma ideia, tá? Porque caixote a gente encontra. E aí, para você E tampar, você vai e coloca uma cortina, que ele vai virar uma esse prateleira. aqui eu encontrei já com essas madeirinhas em cima. Oh! Sim. Aí eu só encaixei os outros embaixo. Uma prateleira para É. guardar. Ah, show. Com pouco você consegue ter um espacinho próprio para isso. Isso é bem legal na hora de produzir algo, né, Tatiele? Sim, tem que ter um cantinho, né? O banheiro tá próximo da sala, né? Só para o pessoal se localizar. Isso. O banheiro fica bem na entrada aqui. É, e tem a Sim, parte da máquina. que ela lava a roupa. Isso mesmo. Aí. Nesse cantinho é o banheiro. Ah, tem um quadro. Esse quadrinho eu também acho que fiz um vídeo ensinando a fazer com florzinha artificial. Ele tem uma tela embaixo e você só vai encaixando. Muito legal. Vou deixar o Instagram dela aí de novo para vocês. E aí que é o banheiro. Vamos ver. Cortininha, né, gente? Claro. Olha, aqui era
Só que não aguentou muito, aí a gente. E aí eu tive essa ideia de colocar essa uma tigela, né, mano? Uma bacia de. Eu achei nessas casas de coisa pra casa. E ela virou sua cuba. Que isso, gente? Você conseguiu essa bacia aí e virou uma cuba. Isso, eu comprei essa tigela e eu tive a ideia de fazer ela de cuba, porque a gente tinha arrancado uma que estava já caindo, e aí ele pegou essa madeira, a gente envernizou e eu fiz uma cortininha para ficar mais charmosinho. Ah, você tem espadinha no banheiro. Tenho. Espada. Quadrinhos também. Isso, legal. Quadrinho, um amigo meu que me deu, arte própria, o Jean. E aí eu coloquei essas plantinhas aqui também. Então, gente, foi essa visita lá na casa da Tatiele, tá? Coisas para você fazer aí tem nesse vídeo. Alguma solução ela mostrou aí para vocês, tá? Até costurar a mão dá para fazer algumas coisas que ela mostrou aí. Espero que gostaram, se inspiraram em algo aí da casa dela. E quero agradecer por nos receber, Tatiele. Muito obrigada, visita linda. Parabéns por essa mulher que você é aí, que faz de tudo um Obrigada, pouco. viu, Débora? Parabéns Eu que pelo lar. agradeço pela atenção, pelo carinho. Foi ótimo. Obrigada, viu? Então, vambora, né? Tchau, Tatiele. Sim, tchau, um beijo. Tchau, gente. Até o próximo vídeo.